fumaça. Pode ser um acidente. Papi! Olá! Não é o que o Juan chama de guerrilheiro hoje em dia? Pinga! Conho! Eu sei lá. No minuto eu tô no céu, voando suave. De repente tô aqui embaixo, revirando tudo atrás da encomenda do Juan. A gente tem que ir. Deve ter soldados vindo já. Não! Eu preciso do pacote. Não posso deixar ele. Tu sabe quanto aquilo custa? Só fica de olho enquanto eu procuro. Cadê essa porra? Ah, eles têm suporte aéreo. O que tem nesse pacote? Talvez esteja ali. Juan vai me matar. Mas essa mula precisa se divertir. Eu não trabalho de graça. Eu tô aposentado, lambibotas do caralho. Conho. Ele é esquisito. O Juan vai me matar. Achou aí? Bate forte, que nem aço. Merda! Granada! Vindo pra cobertura! Dios mío. Ah!
Que porra você tá fazendo? Atenção! Granada! Granada! É melhor isso valer a pena. Quem é uma boa garota? Relaxa, tu tá seguro agora. E aí, o que tem no pacote? Doces. Pra pilhar, pra relaxar. Balinhas coloridas pra festa. A viagem de avião demorou, daí eu experimentei algumas. Tá, talvez metade delas. Cojones. Presta atenção. Temos um cara, Benito, fazendo operações no exterior pra ajudar a revolução. Só alegria. Tá. Pela sua cara, a liberdade precisa de mim. Mas se essa festa for uma merda, eu vou querer mais doces. Entendeu? Aqui, ó. Pega essa camiseta do Big Pa. Tchau. Doces. Doces. Ele pirou o cabeção de vez. Juan, seu consultor, tá a salvo. Graças. Você conheceu um guerrilheiro importante, sabia? O Papa é um baita combatente. Sim, ele lutou pra achar as drogas dele, enquanto eu cuidava dos soldados. Dani, a vida é curta e muito chata sem um pouco de eletricidade. O Papa tá me dando um choquezinho. Não esquenta, eu guardo um pouco pra você. Até parece. Ele já matou metade do troço durante o voo. Ele não aguenta ficar sem ter o que fazer. Pode ajudar a libertar. Sim. Vai ser uma boa maneira do hijo de puta pagar pelas drogas que acabou de roubar de mim. Vou falar com ele. Thank you.
mataria pra ter um bicho desses. Eu sei que o Paolo anda tarifado com o acampamento, mas precisamos trabalhar a todo vapor. Pântano dos infernos. E aí? E aí? Libertário, vem aqui. Vem comprar umas merdas.